Boa noite, gente. Eu saí da live e entrei de novo, mas estamos aqui para fazer o primeiro papietagem, papel machê, Artistas do Brasil, com a Antônia Henneman, que é uma artista aqui da minha cidade, que foi com ela que eu aprendi meus primeiros passos. Boa noite para todo mundo que estava na live anterior, agora eu abri de novo, tá? Oi, Carmen. Oi, galera. Vocês estão retornando? Ai, que bom. A Antônia tá lidando assim com o ao vivo do Instagram, acho que é a primeira live que ela faz. Mas assim, vamos ficar aí com um pouquinho de paciência, a gente vai bater um papo, tá bom? Vamos ficar tranquilos. Esse projeto eu pensei para trazer a história, as trajetórias dos artistas, para que a gente tenha conhecimento e que isso seja uma inspiração para a gente. Então, essa foi a ideia. E agora eu estou colocando em prática, porque eu já pensei, eu tinha pensado nisso já há muito tempo atrás. E eu falei: quando que eu vou fazer isso? Quando as pessoas aceitarem estar aqui comigo, né? Então, o que que eu tive que fazer? Enviar os convites, porque às vezes a ideia fica tão aqui que você não parte para ação. E é isso que eu estou aqui fazendo hoje com vocês nessa live. Boa noite, Regina. Casa das Lindezas, boa noite. Gente, será que a Antônia vai conseguir? Vamos aguardar aí. E assim, hoje vai ser o primeiro dia com a Antônia. Sexta-feira já tenho uma outra convidada que já está confirmada. E toda a estrutura desse projeto das lives, vou fazer as mesmas perguntas para todos os artistas. Então vai ficar uma coisa bem, tipo, organizada mesmo, como se fosse uma sériezinha de entrevistas com os artistas, sabe? Então vai ser um bate-papo bem legal para a gente absorver aí as experiências. Oi, Paloma. Boa noite, Sônia. A gente caminhando de lado, Casa das Lindezas, já falei, né? Estamos aguardando. Ah, Antônia chegou! Antônia, agora eu vou te convidar para entrar na live, tá? Deixa eu só ver aqui como eu posso fazer. Convidar Antônia. Vai rolar, só você aceitar o convite. Aê, conseguimos! Boa noite! E aí, como é que você tá? Eu tô bem, graças a Deus, estou muito feliz assim pelo seu convite. Você sabe que assim, a gente que trabalha com arte, a gente ama estar sempre falando, né, Com as certeza. nossas experiências, e até mesmo ouvir o feedback das outras pessoas, né, como que as outras pessoas veem o nosso trabalho. Sim, e eu queria te agradecer por você ter aceitado o convite, assim, porque para mim é muito especial, né? Aquele encontro do curso, que foi onde tudo começou, e eu queria começar com você mesmo essa série aí de convidados. Ah, que lindo, E obrigada. Vou dá até um puxar pouquinho um de pouquinho vergonha. meu santo Ah, para para ele ficar aparecer. bonito. Quer se apresentar para as pessoas, Antônia? Vou abrir aqui para você. Meu gato adora aparecer, sabe? Que ótimo. Como é que é o nome dele? Epaminondas. Epaminondas. Eu tenho um gatinho também, só que ele não tá por aqui hoje. E ele adora se intrometer na minha vida, assim, principalmente quando eu estou conversando no celular. E o Epaminondas é por causa daquela Casa Monstro. Você assistiu Casa Monstro? Nossa, eu não lembro. É um filme de animação, né? É uma animação. E o Epaminondas, ele é aquele bem mal-humorado, sabe? O velho mal-humorado, dono da Casa Monstro. Seu gato é assim também? Ele é. É que gato ele é meio mal-humorado, meio. Não tá nem aí pra você. Ele faz o que ele quer e acabou, né? É.
É bem E isso ele que me mesmo. adotou, na verdade. Ele que me adotou. Ele Nossa, que meu pé. resolveu chegar aqui na minha casa. O meu foi a Não mesma foi eu que coisa. escolhi ele. É. E diz que gato faz isso mesmo, né? Que o gato que escolhe o dono, não é o dono que escolhe É, eles que escolhem a gente. ele. É. É, vou abrir então espaço para você se apresentar para o Tá. pessoal aqui que não te conhece, porque acho que muita gente te conhece, estão falando seu nome aí nos comentários. Ah, que legal. Você já quer que eu comece? Sim, se apresentando para a galera. Boa noite, pessoal. Meu nome é Antônia Hahnemann, né? Para quem não me conhece. Eu sou colega de trabalho da Sara, nós duas trabalhamos com a mesma técnica. Inclusive, eu quero aproveitar para falar que eu adoro seu trabalho também. Acompanho sempre no Instagram. Obrigada. E eu trabalho com papel machê desde 96. Isso significa 25 anos? Século passado? No passado. E aí? Eu conheci a técnica de 25. machê, 25 anos. 25. É. Acho que é a sua idade, né, Sara? Eu tenho 28. Então. Eu conheci a técnica de machê no último ano de faculdade, que a gente tinha uma disciplina chamada Teatro de Bonecos. Com a professora, quem ministrava essa disciplina era a professora Marli Damos, e ela ensinava a técnica para a gente aplicar nos bonecos, né? Para a gente fazer os bonecos de fantoche. E aí a gente tinha todo aquele processo de montagem de cenário, de encenação dos bonecos, de manipulação dos bonecos. E eu acabei, no meio, acho que no meio do ano a universidade entrou em greve e ela ficou acho que 3 anos, ou 3 anos, 3 meses em greve. E eu acabei usando a técnica, aplicando em outros suportes, né? Aplicando em madeira, tudo que eu encontrava, eu passei 3 meses experimentando a técnica em diferentes suportes, no plástico, no isopor, na madeira, no gesso, tudo. E aí, quando eu voltei para a universidade, eu tinha assim um leque de peças que surpreendeu a professora, né? E eu gosto de contar essa história porque o quanto é importante o incentivo de um professor para um aluno, porque a Marli, ela foi a primeira pessoa que comprou uma peça minha. No dia que eu levei as minhas peças, ela ficou tão encantada que ela comprou as peças e acabou encomendando outras peças e ficou encantada com o meu processo de descoberta mesmo de uma técnica, né? A gente que é artista, que faz uma faculdade de artes, a gente fica meio numa angústia de tentar encontrar o estilo, uma técnica que. E, na verdade, quem escolhe é a técnica, não é a gente, é a técnica que escolhe a gente, né? Porque eu era apaixonada pela cerâmica, mas naquele período era muito caro para mim, né? E eu andava de ônibus, e a gente que trabalha com cerâmica sabe o quanto que é pesado. E complicado também, porque são peças que quebram fáceis e tal. E o papel machê, ele me proporcionou justamente isso, eu me expressar dentro de uma técnica muito barata. Então, a minha busca pela matéria-prima era no lixo. E eu fiquei assim tão neurótica com lixo que ninguém mais queria passar perto de algum lixo comigo. Porque Já ficou eu virava pensando catadora, catadora de lixo. E foi bem naquele período que ia assim, eu não podia ver uma caixa de papelão. Então eu tinha um estoque de caixa de papelão, assim, que minha mãe falava, não tem mais onde colocar. enfiar a caixa de papelão. E aí foi bem naquela época que começaram as cooperativas de reciclagem. E aí eu comecei a ter que disputar caixa de papelão com os catadores, porque aí eles chegavam primeiro que eu e eu tentava chegar num horário que fosse mais cedo que o deles.
Para começar a disputar. Daí o que eu comecei a fazer? Eu comecei a comprar deles. Entendeu? Então eu ficava esperando a hora que eu via um que já tivesse juntado muita caixa, que não estava amassado, porque geralmente eles quebram o papel, né? O papelão. E aí eu pedia para eles, né? Oferecia um valor bem alto, assim, em relação ao que eles iam receber pela cooperativa, e pedia para eles levarem na minha casa. E aí eu comecei a fazer um estoque de papelão dessa forma. Entendeu? Porque o papelão ele era a minha principal matéria-prima, porque a partir do papelão eu fazia um monte de objetos, né? E quais eram os E primeiros, foi assim, as assim. primeiras peças que você fez? Então, eu a princípio, eu ainda fiquei muito encantada com os bonecos, então eu fazia muito fantoche, Entendi. sabe? Eu fazia personagens e aí, para poder vender o boneco, eu fazia a caixa com o mesmo. Por exemplo, se eu fazia um palhaço, eu fazia uma caixa toda decorada de palhaço e colocava o palhaço dentro. Então, as pessoas ficavam encantadas por causa disso, né? Elas tinham assim presentes muito especiais para poder dar para as pessoas. Eu acho que eu E não aí, cheguei logo em a ver seguida. foto disso. Então, é porque assim, na época não Já tinha era rede mais difícil, social. E aí era foto mesmo tirada e impressa. Então, tem muito, muito material assim de memória impresso em fotos, né? né? E aí, logo em seguida, eu comecei a fazer quadros mesmo de pendurar na parede, que eu chamava de objetos de parede. E aí eu deslanchei, né? Aí logo em seguida eu abri uma loja lá na Galeria Dona Neta. Eu fiquei 5 anos com essa loja de artesanato, onde eu produzi e vendia. Só que daí, graças a Deus, a demanda foi muito grande e eu não conseguia produzir mais, assim, não conseguia ter estoque. E aí eu comecei a comprar peças de São Paulo, de decoração, de objetos, de presente. E fiquei 5 anos trabalhando lá. E aí, logo depois, eu optei pela costura também, que é uma outra paixão da minha vida, porque era um dinheiro mais rápido, né, que entrava. E fiquei 20 anos nesse ateliê, dividindo entre a arte e a costura. Só que a arte acabava sempre ficando um pouquinho menos que a costura, né? Assim, eu nunca deixei de produzir a arte, mas a costura nesse período ela tomou mais conta da minha vida do que a arte. Então, aí E é teve isso. um entrelaçamento aí do trabalho de arte com a costura, e a costura tomou mais Sim. tempo. É porque o artesanato, a arte de uma forma geral, ela tá na minha vida desde sempre, porque minha mãe, ela era meio artista, meio artesã. Então ela fazia muita coisa e eu era encantada com os trabalhos dela. Então, aquele cheirinho de tinta, aquelas linhas, aqueles objetos lúdicos que ela fazia, aquilo ali me encantava a ponto de eu ficar enchendo o saco dela para ela me ensinar. Com 7 anos ela me ensinou a fazer crochê, com 7 anos ela deixava eu mexer nas tintas dela. Com 9 anos eu já comecei a produzir peças de artesanato para vender. Então, desde os 9 anos, eu vendo artesanato, né? Então tá muito intrínseco na minha vida. Já vai fazer 40 anos que eu trabalho com arte. E aí, quando eu entrei para a faculdade de artes, eu ainda não entendi o que que eu ia encontrar. Porque, assim, antigamente a gente não tinha muito conhecimento do que era uma faculdade de artes, né? E eu fiz essa faculdade para experimentar o vestibular. Porque o que eu queria mesmo era publicidade, que era algo que eu achava que estava mais próximo do que eu fazia. Só que quando eu entrei na faculdade, assim, foi o primeiro momento que eu me senti dentro de um mundo, entendeu? Que era meu. Eu sempre me senti meio peixe fora d'água. E aí eu encontrei pessoas iguais a mim, né? Eu falava, gente, onde que estava esse povo que eu nunca encontrei? Tava E aí, perdido. nossa, eu fiquei muito apaixonada pela faculdade. Tanto que quando eu terminei em 97,
Em 2000 eu voltei para fazer bacharelado. De tão assim, se eu pudesse, eu voltava várias vezes para fazer essa faculdade, de tanto que eu gosto, sabe? Toda vez que a gente volta, a gente aprende algo novo, né? E um detalhe, Através da a gente nossa se formou na mesma faculdade, né? Você fez a é FUNVEST, né? verdade. A gente não Tem falou muita lá no. coisa em comum na nossa Tem muita história. coisa em comum. A gente não falou E lá no. a Carol W também, gente, ela contando a história dela, parecia que era a minha vida também, porque ela também tem esse contato com o artesanato, com a mãe dela, né? Sempre. E eu acho muito legal isso, essas trocas, assim, porque isso vai enriquecendo, né? Criando, assim, uma rede de conhecimento que, para as pessoas, é importante isso, É importante. porque, né? Saber que existe artista que está vivo, né? Porque a maioria das pessoas, onde eu ouvi uma pessoa numa feira que eu participava, eu não sabia que existia artista vivo. Nossa, fora da Ela realidade. achava que todos os artistas já estavam no livro, nos livros mortos, entendeu? E assim, tem toda essa aura que permeia o artista, que acha que artista fica, né? Sei lá, voando Maionese. na maionese. Não sabe que artista tem que pagar conta, tem que acordar cedo, tem que, né, tem toda essa parte burocrática que a gente tem que fazer, né? Igual você estava falando agora, que você tem que colocar as peças no correio. Então tem toda essa questão burocrática, né, que eu acho muito importante também a gente ter esse conhecimento, porque a gente tem que ver o nosso trabalho como uma empresa, né? E ter toda essa organização para que a gente possa realmente viver do que a gente faz. E para você, assim, essa organização surgiu quando você teve a loja, né? É Foi bem desafiante verdade. você no começo, porque eu vejo assim do meu lado que eu só queria produzir. Mas tem coisa que você precisa fazer, senão não rola. Não. O ruim, assim, desse trabalho, quando você é um pequeno empreendedor, é que você tem que fazer tudo, né? Você não pode simplesmente, assim, seria maravilhoso se a gente pudesse ficar dentro de um quarto, né, de uma sala, só produzindo e deixar que as outras pessoas fizessem o resto, mas, infelizmente, a gente tem que ter esse conhecimento, né? E é importante que a gente tenha também, porque isso vai abrindo novos olhares também, né, de entender até onde a gente pode chegar, né? Quando eu decidi fechar a loja, eu percebi que eu já tinha saído do meu objetivo principal, que era vender o meu trabalho e, de uma certa forma, divulgar nosso trabalho, né? Mas aí, quando eu comecei, o que menos tinha era trabalho meu, porque eu não dava conta. Eu produzia de manhã, à tarde eu já vendia, e aí as pessoas iam buscar algum trabalho meu e já não tinham mais. E às vezes eu ficava até sem graça, porque tinha gente que vinha de São Paulo, tinha turistas, né, que passavam por ali, de outros países e queriam trabalhos meus, queriam trabalhos mais manual possível, né, que não fosse com essa linha um pouco mais comercial, e acabava não encontrando. Mesmo eu ainda pegando de outros amigos, porque eu também pegava em consignação, né, eu dava espaço para outros artistas. E aí logo em seguida eu fiquei grávida, e aí ficou muito pesado eu trabalhar com tanto a arte quanto a costura, entendeu? E aí eu resolvi fechar a loja e ficar produzindo em menos quantidade. E era assim, era bem punk na época. Eu lembro que em 5 anos de loja e mais uns 3 anos de papel machê, eu cheguei a produzir, da última vez que eu contei naquela época, mais de 5 mil peças que eu produzi. Menina, E eu já fechei a loja já faz 15 anos. Então, eu acho que eu já devo estar beirando bem as 10 mil
peças, entendeu? De produção, assim. Então, E assim, se você for sabe que pensar, é manualmente, é só você produzindo, né? demora, né? E as camadas têm que ser. Demora. O processo do machê, eu assim, eu sou suspeita para falar porque eu sou muito apaixonada pelo machê, entendeu? Eu sou muito assim, eu é meio que uma, é terapêutico. Você sabe como que é? Você coloca a mão na massa. Eu lembro que eu fiz uma oficina com a Carol e ela colocava assim a mão na massa, e falava, ai que delícia, ai que delícia. E é isso que a gente sente, não é simplesmente fazer o objeto, a gente tem toda aquela parte assim meio orgânica que se mistura com o Sensorial, né? nosso corpo, é sensorial, é muito estranho falar assim, quem tá de fora entender. Acho que é todo mundo que trabalha com alguma técnica que é apaixonado entende que a gente está falando. E a gente não vende só um objeto, a gente vende parte da nossa história, né? Porque quando uma pessoa olha um objeto seu, fala, esse objeto é da Sara, tem uma energia sua ali, né? Que você despendeu, assim, naquele processo de criação, que é só seu, né? E que, assim, máquina nenhuma vai poder substituir, né? E é de um momento único também, né? Total, uma peça, por mais que você repita aquela peça, uma não sai igual à outra, né? Então, eu acredito muito nisso, assim, sabe? Na energia mesmo, que quando você compra uma peça de alguém, você está levando um pedaço da pessoa para casa, né? Vamos falar um pouquinho das suas séries, que tem uma que se chama Mulheres ao Vento, que é uma é a que eu mais conheço, assim, mas eu também eu acho muito icônico os seus trabalhos com representação de santos, de figuras religiosas. Eu vi que você fez uma Santa Ceia, né, representando Leonardo da Vinci. Eu achei Sim. maravilhoso aquele quadro. Ah, obrigada. E é grande, né? Ele tem um Demorou, metro e 40 por 80. né? É bem grande. Eu gosto de trabalhar com peças grandes, embora eu produza pouco, porque depois eu não tenho onde guardar, né? Então, geralmente, eu produzo sob encomenda. Mas essa mesmo que está aqui atrás, ela tem 1,70 m de altura, né? Esse São Seu Francisco. tamanho é maior que eu. É maior que eu também. Eu tenho 1,63, ele tem 1,70. E eu gosto, assim, sabe, desses desafios, assim. Então, quando aparece uma encomenda, assim, eu fico encantada. Mas, assim, quando comecei a produzir, que eu meio que mergulhei de cabeça nesse universo mesmo, eu tinha muita referência da literatura. Né? Eu, na época da faculdade, eu comecei a me encantar pelos textos da Clarice Lispector. Eu ficava encantada com a forma como ela escrevia e com a forma como ela me tocava, né? E era muito parecido, assim, aquela coisa meio melancólica, meio angustiada do universo feminino. E aí eu lembro que eu li um livro sobre, chamava Águas Vivas, da Clarice. E eu não lembro nada desse livro, já faz, né, daquela época, lá mais de 20 anos que eu li. Mas a única parte que eu nunca esqueci foi um trecho, que eu peguei esse trecho e aí eu deslanchei numa série muito legal, que é a série Cotidiano, que é a primeira série mesmo de peça que eu fiz, que eu fiquei vários anos produzindo. E aí eu juntei com um trecho da música do Chico Buarque, né, aquela música Cotidiano, e o trecho desse livro que falava uma coisa que sempre me angustiou em relação ao dia de domingo, que é aquela sensação da mesa com aquela toalha num domingo à tarde e um açucareiro em cima da mesa perdido. E uma mosca voando em cima daquele açucareiro.
E eu acho que não existe nada mais representativo do dia de domingo do que aquela cena que a Clarice descreveu no livro Águas Vivas. E aí, juntando com a música do Chico Buarque, eu fiz dezenas, e até eu, na época, tinha voltado para a faculdade de artes para fazer bacharelado, e eu usei esses trechos do cotidiano para fazer o meu TCC, né? E aí eu tive que fazer um. E aí eu fui fazendo pesquisa, né, para poder definir, né, o objeto do meu trabalho, e eu acabei produzindo mais ainda, e fiquei vários anos produzindo em cima do cotidiano, entendeu? Então, essa, assim, é a primeira série mesmo que marcou, sabe, a minha vida. Infelizmente, eu não tenho nada dela assim nas minhas redes sociais, porque eu teria que fazer um trabalho de escaneamento das imagens, de trabalhar, né, para limpar as imagens, e eu, assim, agora eu não tenho como fazer isso. E aí, logo depois não, a Mulheres ao Vento, ela é bem mais recente, ela tem acho que uns 7, 8 anos, né? Porque mesmo trabalhando essa série aí do cotidiano, o foco principal sempre foi a mulher, né? E é pelo meu próprio universo, assim, como às vezes a gente se sente nessa angústia de ser mulher, né? Então, a Mulheres ao Vento, ela foi como se fosse um parto mesmo, sabe? Que saiu essa série mesmo e ela já saiu pronta, porque eu, assim, não tive nenhum momento que eu parasse para pensar, para criar essa peça. Ela simplesmente apareceu, entendeu? Como uma forma de liberdade, como uma forma de empoderamento, como uma forma de força mesmo, entendeu? E aí eu assim, abracei essa série também, eu sou apaixonada por ela. Eu acho que ela representa bem o momento que a gente está vivendo, e eu acho que ela já veio tarde, porque eu fico pensando que, de uma forma inconsciente, eu sempre trabalhei muito essa questão da mulher na sociedade, mesmo que inconscientemente, porque eu não tinha ainda tanta vivência e tanta experiência para poder levantar alguma bandeira, né? Mas eu acho que ela é uma representação muito forte do que a gente vive hoje. E é uma coisa assim, uma série que jamais eu vou deixar de fazer. E os Santos é uma coisa assim, eu sou espírita, né? Minha religião, ela é espírita, mas eu sempre fui apaixonada pelos Santos católicos. Eu adoro entrar em igreja e ficar olhando, sabe, a história assim, de Jesus que está exposta nas paredes, os santos. E aí eu resolvi fazer o primeiro, que é o São Francisco. E aí eu deslanchei também. E graças a Deus, é um trabalho assim que eu tenho que estar sempre fazendo. Porque é fazer e vender, entendeu? Então não tem como deixar de fazer. Eu gosto do Jesus meditando. Então, aquela peça foi uma encomenda. Entendeu? Que foi uma mulher que ela queria algo parecido com. Porque eu acho que eu fiz o São Francisco meditando, e aí ela pediu Jesus meditando. Então, tem algumas criações que, na verdade, surgem dos clientes. Entendeu? A Nossa Senhora com a Guavira foi uma cliente que encomendou. Eu vi também. A Nossa Senhora com Pequi. Entendeu? E aí é uma coisa que eu acabo me apaixonando e eu coloco dentro da minha produção. E hoje Porque o é artista. não pode continuar, Pode pode falar. continuar. Não. O artista, assim, eu sou muito assim, eu não gosto de ficar repetindo peça. É meio enfadonho, né? Ficar repetindo, assim, é cansativo. A gente tem necessidade da criação. Então, quando aparece uma ideia nova, é muito bom para a gente poder produzir. Porque a gente põe o nosso processo criativo em ação, né?
Diferente do que você ficar trabalhando em série. E essa peça que você tem aí de 1,70 m, é quanto tempo para produzir? Menina, você acredita que eu nunca cronometrei nenhuma peça minha? Ah, eu também acho difícil Mas cronometrar. eu até quando eu fiz assim várias oficinas de precificação no Sebrae, eles sempre pedem para a gente cronometrar, porque o nosso trabalho em si, ele é o valor dele é em cima do tempo, né? Porque material a gente gasta pouco, mas eu nunca lembro de cronometrar. Mas eu acredito assim, porque ele demora um pouco, porque eu começo pela base, né? Eu começo pela parte de baixo. E aí eu tenho que fazer toda a estrutura, né? Com cabo de vassoura. Eu vou pegando o que tem. Às vezes eu pego bacia, pego cabo de vassoura, pego tampa de cesto de roupa para poder ir montando a estrutura. E aí depois eu começo com a parte de baixo do empapelamento, e aí eu tenho que esperar secar, entendeu? Aí eu tenho, e você sabe que a secagem, dependendo do tempo, ela demora de 3 dias, 4 dias, se tiver muito úmido, 5 dias, né? E aí depois eu vou mais um pedaço, e aí eu vou esperando secar. Então, contando o tempo de secagem e toda a finalização da peça, é quase um mês de produção. É Mas bastante. não que eu fique um mês em cima da peça, Não. entendeu? Mas a gente tem que respeitar a secagem. E aí, depois que ela está toda inteira, eu ainda continuo uma quantidade grande de camadas, que eu acho que no total, juntando com tudo, dá umas 10 camadas de empapelamento. Bastante. Aí eu vou com a parte dos passarinhos e depois eu vou com a parte de papel machê mesmo, que eu faço alguns detalhes, tipo da onça, do bico do passarinho, da asa, do cordão de São Francisco, né? Que eu faço tudo com a massa de papel machê. Você acha que essas peças são as mais difíceis de produzir, assim? Ou não, para você já tá. Para mim não. A única, assim, tipo, a Santa Ceia, ela foi um pouco difícil porque era muita gente na mesa, entendeu? Era meio cansativo, e aí você tinha que buscar uma característica muito específica de cada personagem, de cada discípulo, e aí eu assim, me sinto muito angustiada com a responsabilidade, né? De você estar trabalhando uma peça muito icônica. Então, eu tento chegar o mais próximo possível daquela representação lá do Renascimento. Nossa, mas eu Mas achei é. lindo, nossa. Muita gente pediu É. para E você assim. depois. Dá vontade. Olha, já várias pessoas, assim, não encomendaram, mas ficaram curiosas para saber o valor e tal. E assim, ela tem um detalhe, por exemplo, o São Francisco acaba sendo mais fácil, porque por ser uma escultura, eu trabalho em pé. Nessa, que era um quadro, eu tinha que trabalhar arqueada. E a minha coluna, ela já não é mais assim a mesma de 20 anos atrás. Então, eu tinha muitas dores na coluna, sabe? Então, eu tinha que esperar, eu tinha que achar, às vezes, por exemplo. Várias vezes eu tinha que colocar ela de alguma forma para poder produzir, para não doer minha coluna, entendeu? Então ela tem essa dificuldade por causa disso, né? A questão da dor, as dores mesmo, da idade. Mas é porque a gente se empolga, vai fazer, vai ficar ficando tanto tempo, aí você só para quando o corpo dói. Mas Acontece, na né? verdade, meu não precisa mais ficar tanto tempo, não, pra doer, viu? Mas eu acho legal saber da Ai, ai. sua trajetória agora, que você já saiu da faculdade vendendo as suas peças, porque a Tá. professora comprou de você, então foi um baita incentivo para você, né? E aí você já começou a vender, deslanchou assim de cara. E assim, eu já tinha esse know-how. Da venda, porque eu já vendi outras coisas. Então, eu simplesmente agreguei o papel machê.
Entendeu? Então, porque assim, eu fazia muita peça de crochê, muita roupa de crochê que eu já vendia. É, eu pintava muita camiseta que eu já vendia, entendeu? Então, eu já tinha uma clientela que acabava sendo as clientes da minha mãe, que ela era costureira, que acabavam comprando de mim, entendeu? Então, eu simplesmente agreguei o machê a mais uma opção, né, da pessoa poder comprar. Daí você, para fazer feira, essas coisas também, você já fazia feira, feirinha assim, Já. com outras pessoas. Olha, em 90, não, em 90 não, em 2014, não, 2012, eu entrei num projeto do Sebrae, que ele fez uma preparação de 2 anos com 30 artesãos para levar nossos produtos para a Copa, né, do mundo. Não, eu não sabia disso. É. A gente ficou 2 anos trabalhando. Desde oficinas com designers que vieram de São Paulo, viagens técnicas a feiras grandes, como aquela de Recife, que tem lá, que é assim, a gente ficou 3 dias nessa feira e 3 dias a gente não conseguiu ver tudo. É uma Não. feira que passa 300 mil pessoas na feira, o Meu Deus. público é muito grande. E assim, acho que os 2 primeiros dias de feira é fechado só para lojista, só para você ter uma ideia. Então, a gente teve assim, eu mesmo aproveitei bastante esse conhecimento que eu ganhei ali no Sebrae, entendeu? Aí a gente teve oficina de precificação, oficina de abrir mesmo o próprio negócio, fluxo de caixa, tudo, entendeu? Como uma empresa mesmo. E aí depois a gente começou a produzir, a gente criou alguns produtos específicos para a Copa. E aí a gente começou a produzir. Nessa época eu peguei umas 4, 5 pessoas para produzir para mim, para poder dar conta, entendeu? Aí a gente participou de rodadas de negócio também, onde vinham os lojistas de fora que o Sebrae trazia. Assim, foi uma ocasião ímpar que eu vivi, que assim mudou a minha forma de ver mesmo, sabe? E eu acabei direcionando meu trabalho um pouco mais para o artesanato, né? Ele se tornou bem mais artesanal, mas eu também tenho, eu gosto de ter algum trabalho autoral, um pouco mais voltado para a arte, e eu insiro junto com esse material. E aí, agora a gente vende, todo ano tem 5 feiras que a gente participa nacionalmente, entendeu? Que a Fundação de Cultura, junto com o Sebrae, dá esse apoio para os artesãos daqui e a gente consegue vender. E isso aí tornou meu trabalho muito mais conhecido, porque essas feiras grandes vai gente do Brasil inteiro, às vezes de outras partes do mundo, e acabam entrando em contato comigo depois. E eu acabei produzindo muito peças em série para lojistas, entendeu? Então eu tenho algumas clientes lojistas que já vêm direto a mim para poder comprar e vender na loja deles, né? E eu acho legal porque às vezes vem pessoas no Instagram e falam: "Ah, eu comprei uma peça sua na loja tal, lá em Florianópolis ou lá em São Paulo", entendeu? E é muito Nossa, bom isso. eu estou ampliando o olhar aqui com você, porque a maioria das encomendas que eu É. recebo são só aqui, né? Pelo digital mesmo. Mas tem É. muitas outras formas, né? Como você mesmo Sim, falou de sim. E assim, ó, depois dessa de 2014, que a gente foi assim, foi uma experiência muito legal que a gente teve na Copa. E a gente vê assim a estrutura que existe para você poder mandar, porque assim, foi o Brasil inteiro mandando, todos os Sebraes do Brasil todo mandando. A gente escolhia 5 capitais que iriam sediar a Copa, para que a gente pudesse mandar o trabalho. E depois, em 2016, ainda teve as Olimpíadas, que a gente ainda conseguiu inserir nosso trabalho da mesma forma, entendeu? Só que lógico que teve um retorno menor, porque foi só no Rio de Janeiro. Mas assim, tudo foi muito assim, uma experiência muito gratificante, muito legal, assim, que ampliou a minha forma também e profissionalizou mais, sabe, a forma como eu trabalho. É a questão da responsabilidade de data de entrega,
de fechar negócio, de preço, de o que você, até onde você pode chegar com o valor do seu trabalho, entendeu? Às vezes você Uma acaba ganhando um pouco menos porque você ganha na quantidade, entendeu? Tudo isso. E a comunicação também, né, com os lojistas, né? Porque é como se Sim. o Sebrae desse a possibilidade de, tipo, ele cria um catálogo para os lojistas, né? E Sim, ele aí, os cria lojistas essa não ponte podem. mesmo, entendeu? Ele literalmente ele põe o lojista e o artesão na mesma sala para negociar, entendeu? Então a gente tem que aproveitar esse momento também para poder fazer um negócio legal. Eu, assim, eu participei de duas rodadas de negócio só e é muito punk, entendeu? É Tem assim, para mim, como disposição, né? papel machê, é muito punk. Tanto que, assim, quando os lojistas entram em contato comigo, eu, assim, eu nem estipulo uma quantidade muito grande de peça, porque eu não vou dar conta. Entendi. Entendeu? Então, eu falo para ele: não, você compra o que você quiser, porque eu não tenho uma quantidade, assim, uma possibilidade de produzir muito grande, entendeu? Mesmo porque eu tento primar pela qualidade, né? E quando você, às vezes, coloca outra pessoa para produzir seu trabalho, como aconteceu na época da Copa, você já vê que Tá não é diferente. mais você que está ali, né? Isso aí o cliente sente, entendeu? Que não que baixou a qualidade, mas que mudou a forma, entendeu? De pintar, pincel, até mesmo a pincelada sendo outra, ele já sente que não é mais a Antônia que tá ali, entendeu? Altera, né? Isso aí é uma coisa que a gente tem que valorizar, né? Então eu prefiro produzir menos, ganhar menos, mas continuar produzindo com uma qualidade legal. Nossa, muito legal tudo isso que você falou. Então, É. 2014 é quando você começou isso com o Sebrae. Eu acho que eu fiz com você o curso em 2015, se eu não me engano. Foi Eu ali. acho que eu estava nesse processo aí do Estava no Sebrae ainda. começo, né? Ah. Porque, infelizmente, parece que o Sebrae agora não está mais trabalhando com artesão, sabe? Ele trabalha mais assim a questão do pequeno negócio mesmo, um lojista, sabe? Mas é uma coisa que, tipo assim, eu nunca vou esquecer assim, o conhecimento que a gente teve na época. E você, mas agora você está participando de uma feira, não tá? Parece que eu vi alguma publicação sua Em ou não? Recife, em Recife. Você vai estar É, em essa Recife, né? feira anual, essa que eu falei que é assim, é uma das maiores que tem aqui no Brasil, que é em Recife. Acho que chama FENEARTE, se não me engano, a feira. E aí eu participo de uma associação e a associação leva as nossas peças e a gente paga uma comissão para a pessoa que levar, entendeu? Ah, Porque entendi. para a gente ir, a gente tem que ter uma quantidade muito grande. A gente tem que participar de um edital dentro da Fundação de Cultura, como artesão, né, individual. Eles abrem edital tanto para associações quanto para artesão individual. E aí eles cedem um espaço na feira, que já é uma grande coisa, porque um espaço desses ele pode chegar a 30 mil reais, né? Nossa. Mas todo o resto é com você, né? Estadia, viagem, comida, tudo. Então, para você ir e investir esse investimento todo, você tem que ter um material muito grande, né? E Tem que como preparar o ano artista e todo. artesão, a gente sabe que a gente não dá conta, né? Então a gente se reúne, se organiza exatamente nessas associações, que daí uma pessoa só vai e a gente paga a comissão para essa pessoa, Ah, entendeu? Aí compensa a pessoa ir e bancar a viagem dela, entendeu? entendi. E esse daí foi pela Mas confraria? A confraria, ou não? Não, essa não, é uma associação. essa associação que eu faço parte de artesanato é a ProArte. É, são de artesãs, entendeu? A confraria, que eu faço parte também, já há 5 anos, há 6 anos que existe a confraria, é já direcionada para arte, sabe? São artistas visuais mesmo
E aí é um pouco mais fechada, é um pouco mais assim pacata, porque o universo do artista ele é um pouco mais devagar, né? Agora o artesanato não, o artesão assim ele encontrou um nicho e uma forma de trabalhar muito, porque acaba trabalhando em grande quantidade, entendeu? Tem artesãos aí que vende para estoque-estoque. É verdade. Entendeu? Que é produção assim de 200 peças a cada 40 dias. Nossa, é Entendeu? muito. Acaba sendo até um processo meio industrial, né? As É. É, 200. total. E a gente sabe que Eu uma realmente vez eu pode ser. tive também. Eu sou apaixonada pelo toque-toque, assim, eu sou suspeita para falar que assim, eu sou. Quando eu entro na loja, eu chego quase a ajoelhar, de tão que eu fico encantada, assim, com a loja. E aí eu tive a oportunidade de conhecer umas coordenadoras da Tok Stok, entendeu? E eu tive a oportunidade de mostrar meu trabalho para elas, e elas até adquiriram alguns trabalhos meus e levaram fotos de alguns trabalhos que elas escolheram para que, de repente, elas apresentassem, né, para os chefes lá. Para ver se eles me colocassem na produção mesmo para vender para Tok Stok. Mas assim, é que eles têm uma forma de trabalhar muito em cima de coleção. Então, o seu trabalho ele tem que estar inserido dentro de alguma coleção daquele ano. Entendi. Entendeu? E aí eles me falaram: você tem condição de produzir 250 peças dessa peça que a gente está escolhendo? Meu A Deus. cada 40 dias, e eles dão um treinamento porque a peça você tem que produzir a peça, você tem que produzir a embalagem da peça, Meu e a Deus. peça tem que ter um código de barra para que passe na máquina lá, a registradora, entendeu? No computador deles. E assim, na época, eu até pensei, se eles aceitassem o meu trabalho, eu ia ter que produzir só para Tok Stok. Mas assim, era um sonho que eu tinha, entendeu? Mas infelizmente assim não passou naquela época da coleção, que eu acho que foi 2015, 2016. E logo depois eu também acabei não participando. Foi a última rodada de negócios que eu participei porque era muito cansativo, muito estressante, sabe? Porque aí os lojistas vinham 10 lojistas, encomendavam as peças de você e você tinha 3 meses para produzir aquele monte de peça. Entendeu? E para mim não deu mais, sabe? Então, como eu já tenho um grupo de lojistas que me conhecem, eles acabam entrando individualmente, uma ou duas vezes por Falando, ano, encontram comigo, entendeu? De uma forma muito mais tranquila, né? Mas foi ótimo para você, né? Porque isso possibilitou que esses clientes viessem até você, depois eles ficaram como clientes Sim. fixos, assim, né? Sim. E até hoje, porque às vezes a pessoa, o lojista ali, por exemplo, está lá em Recife, a peça. Então, eles compram de mim e depois eles entram em contato comigo através da peça que eles compraram lá em Recife e começam a encomendar de novo, entendeu? Entendi. Então, é legal também participar dessas feiras por causa disso, dessa ponte que acaba acontecendo, né, entre a gente e o público. Nossa, muito legal esse bate-papo, porque ó, quem tá aqui É. assistindo, que fica assim, não sei como vender minhas peças, como é que eu começo. A Antônia deu uma aula. Olha, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ter é abrir o nosso olhar, entendeu? Eu, quando eu entrei a primeira vez no Sebrae, a gente tem um pouco de dificuldade de aceitar sugestões de outras pessoas e até mesmo para mudar a forma como a gente trabalha. Os artistas têm uma resistência, né? É, total. E assim, acaba sendo até uma ofensa. Como que alguém chega e fala para você fazer de outro jeito, né? Então você tem que mudar, e a primeira coisa, você tem que mudar esse olhar. Entendeu? Você abrir sua mente, porque às vezes aquela mudança, ela é temporária, simplesmente para aquele público que você precisa atingir, entendeu? E aí, você também tem que entender
que aquela peça, ela tem que, o artista também tem essa dificuldade de se desfazer do seu trabalho, né? E a questão do preço também, porque às vezes você acaba ganhando um pouquinho mais para vender em grande quantidade e acaba ganhando mais do que você vender uma peça com um valor muito alto e vender só uma vez. Entendeu? E a gente aprendeu também nesses cursos que a gente fez que existe o preço que você dá para o seu trabalho, o preço real do que aquele trabalho vale. E o preço de mercado, que é o que o mercado está pagando hoje. Então, não adianta você insistir de achar que o seu trabalho vale 100 se o mercado só está pagando 80. Entendeu? Então, você tem que adequar isso, né? E aí, você acaba também adequando o seu trabalho, deixando ele mais barato, deixando ele mais fácil para produzir e tirando alguns detalhes que encarecem, entendeu? Para tornar ele mais vendável. E outra coisa, por exemplo, que eu vejo que as pessoas têm dificuldade por exemplo, eu sou artista visual, mas eu fui para o universo do artesão, entendeu? Do artesanato. E as pessoas têm essa dificuldade, elas acham que vão estar baixando o nível. Não, eu sou artista visual, eu não sou artesão. Entendeu? E eu acho que não existe muito essa diferença. Dentro do artesanato, eu vi que existe muito mais peças valorosas como peças mesmo de um valor ali artístico do que de repente na arte, entendeu? Então a gente não tem que desmerecer. São universos que trabalham de uma forma diferente, mas que têm a mesma criação. Às vezes o mesmo sentimento que o artesão coloca naquela peça, entendeu? E o Sebrae, ele fez um trabalho primoroso também em termos de classificar o artesanato do estado, entendeu? Então, os artesãos aqui do estado que vendem realmente para essas feiras são peças autorais, entendeu? Não são reproduções de revista, não são reproduções de um curso que a pessoa aprendeu. Não, ela sentou e ela criou aquela peça é dela, entendeu? Tanto que cada artesão tem sua peça autoral, sabe? E aí, depois que você vai começando a ampliar mesmo essa visão, esse olhar do mundo, é importante você se fazer a carteirinha, por exemplo, se você for para o lado do artesanato, fazer a carteirinha do artesanato na Fundação de Cultura, entendeu? Porque através da Fundação de Cultura, você vai. Essa carteirinha, ela é uma representação de que você é um profissional do artesanato. Tanto que com ela você entra de graça em algumas feiras nacionais. Não sabe. Entendeu? Porque você, sim, como você, como profissional artesão, você tem, esse direito. Entendeu? E será que todo E estado aí você. tipo, a gente tá em Mato Hã? Grosso, a gente tá em Mato Grosso do Sul, aí faz essa e aí nos outros estados também, assim, será que funciona? Ela é uma carteirinha nacional, entendeu? Ela é uma carteirinha, acho que é do programa do brasileiro. Ah, cachorrinha, Chihiro. Ela tá latindo pra vizinha. E aí ela é uma carteirinha brasileira, entendeu? É programa do artesanato brasileiro, é PAB que chama. E você fazendo com carteirinha, você consegue também mandar suas peças, entendeu? Para todas essas feiras, participar de editais aqui do estado, que tem muito edital dentro do artesanato. E se você se associa também a uma associação, que aqui tem várias associações muito bem organizadas, estruturadas, já assim, tipo, com know-how de conhecimento muito grande, que assim, orienta você, auxilia você, ajuda você, entendeu? E que é um caminho muito certo, sabe? Eu, todas as pessoas que me procuram, às vezes até que estão começando no artesanato, eu mando fazer a carteirinha e se associar a alguma associação daqui do estado, entendeu? Entendi. Porque assim, é uma rede de apoio muito grande em termos de artesanato aqui. Muito bem organizado, muito bem estruturado, entendeu? Muito profissional.
E assim, é onde eu fui abraçada para poder vender meu trabalho também, entendeu? E aí, nesse meio, eu acabei produzindo muito. E eu não vejo diferença entre arte e artesanato, entendeu? Porque quando eu estou na feira de arte lá da confraria, eu vendo os mesmos produtos. Você entendeu? Então, É não que tem diferença. as pessoas querem colocar numa caixinha só, né? Justamente, e querem diminuir uma categoria ou supervalorizar outra. E o artesão, hoje em dia, ele está muito estudado, muito bem formado, entendeu? E muito bem profissional, sabe? E tem um suporte bem maior do que os artistas, pelo que você está falando. Sim, eu sempre falo isso na confraria, sabe? Eu falo, a gente tem que aprender a se organizar e se unir. Porque o artista aqui, ele é uma classe muito egoísta, muito sozinho, por ele trabalhar sempre sozinho dentro de um Solitário. ateliê, ele não se apoia um no outro. E a gente tem que aprender a se apoiar. E isso aí que aconteceu com os artesãos aqui, foi isso, um apoia o outro, sabe? Quando tem feira, ah, quem pode vender? Eu vou, entendeu? E todo mundo confia naquele artesão. Sabe? E ele, por exemplo, se ele tá vendendo de todo mundo, ele não tá ali para vender o meu trabalho ou o dele, entendeu? Ele expõe tudo por igual, sabe? Porque se ele não ganhar hoje, ele ganha amanhã, entendeu? Porque ele tá lutando por uma categoria. E isso Aquela aí é coisa uma da coisa assim que eu... união faz a força. Justamente. E assim, é justamente o trabalho de formiguinha. Porque se um artesão tivesse sozinho, ele não consegue ir para uma FENEARTE da vida e pagar 10 dias de feira, e pagar 10 dias de 30 estadia mil, né? e mais a viagem. É muito. Entendeu? Não tem como, sabe? E através das associações, através da união, todo mundo consegue ganhar. Entendeu? Nossa, E isso é muito assim, legal. e a gente tem que ampliar. Por exemplo, a gente já está num nível agora que eu acho que vai acabar acontecendo ano que vem, é da gente montar alguns ateliês com uma peça específica, onde todas as artesãs vão produzir aquela peça, como se fosse uma cooperativa, para poder produzir para essas grandes lojas. Nossa, Entendeu? Então, vamos supor. Vamos produzir uma caneca de cerâmica. Aí se reúnem lá 10 artesãs e todas vão produzir aquela mesma caneca e todas vão ganhar em cima daquela produção. Entendeu? Isso aí é uma coisa que eu lembro que quando eu me formei, eu tentei fazer. Sabe, lá 25 anos atrás, eu até fui atrás de entender o que que era uma cooperativa, só que na época era assim uma dificuldade, porque o princípio de uma cooperativa é no mínimo 19 pessoas produzindo uma mesma peça. Entendeu? Não é assim unir 19 artesãos e cada um produzir uma peça diferente. O princípio da cooperativa é igual tem cooperativa de ovo, todos vão vender ovo. Entendeu? Todos vão vender carne, a mesma carne, o mesmo ovo. Entendeu? E aí, hoje em dia já é uma situação que já dá para se pensar, entendeu? Por quê? Porque existe a união e existe, o altruísmo de você, de repente, ensinar a sua peça para uma outra artesã, para que a gente possa produzir em grande quantidade e vender e ganhar junto, entendeu? Porque eu sozinho não vou ganhar. Se uma pessoa, se uma grande loja, tipo a Tok&Stok, chegar em mim e falar assim, você consegue produzir 200 peças hoje? Eu não vou conseguir. Mas se eu reunir três, quatro artistas ou três, quatro artesãos e ensinar a minha técnica e a gente produzir aquela única peça, todo mundo vai ganhar e eu vou conseguir ganhar. Entendeu? Então a gente tem que ter essa troca. Esse olhar um pouco menos egoísta de achar que eu vou deixar de ganhar, sabe? Eu sempre olhei, acho que é por isso assim, tipo, da época da loja, quando eu vendia peças de outros artistas, outros artesãos,
Eu não ficava tentando empurrar uma peça minha, eu deixava o cliente livre para ele escolher o que ele queria. Se ele escolhesse uma peça de um amigo, eu dava uma aula sobre aquele trabalho, entendeu? Porque era importante, porque eu ia ganhar também, entendeu? E aí, às vezes, no outro dia, aquele mesmo cliente que vendeu, que comprou de um amigo meu, ele voltava para comprar uma peça minha, entendeu? Então. É, a gente tem que ter todo esse olhar, sabe? E mesmo se desconstruindo mesmo como profissional para ampliar os nossos horizontes e para não achar que a gente vai deixar de ganhar, sabe? Ou que a gente vai perder. Eu sempre acreditei assim: hoje eu posso não ter ganho, mas amanhã eu vou ganhar. Você entendeu? Isso aí, quando a gente dá curso, a gente tem esse olhar. Entendeu? Porque tem muitas pessoas que falavam assim para mim: nossa, você não tem medo de ensinar outras pessoas a fazerem o que você faz? Eu falo: não, porque aquela pessoa é igual você. Você aprendeu uma técnica comigo, depois você foi para Carol, você criou seu próprio produto que em nada tem a ver com o meu produto. Em nada atrapalha a minha venda. Entendeu? Muito pelo contrário, eu acho que a gente, por exemplo, quando a gente passa uma técnica, a gente acaba valorizando mais ainda aquela técnica. Com Entendeu? certeza. Coisa que o papel machê, eu não sei se você sente isso, mas na época que eu comecei, ninguém via o papel machê como arte. Entendeu? Via como uma técnica, uma arte aplicada, eles falavam. A classificação do papel machê dentro do Brasil é uma arte aplicada, é uma arte menor. Entendeu? É uma arte menor em relação àquela arte do museu. Hoje já mudou muito, Hoje já entendeu? mudou, Mas tem um papel na machê no época, né? museu. Já temos o papel machê no museu, mas na época que eu trabalhava, que eu comecei a trabalhar, eu fui negada várias vezes no museu, entendeu? Que eles devolviam o meu portfólio escrito: isso não é arte, Nossa. entendeu? E aí. Eu já tinha esse olhar, porque eu achava que não importava o suporte que você trabalhava, importava o que você colocava nesse suporte. Entendeu? O valor da arte, ele está justamente no que você faz com aquele suporte. Entendeu? Como eu vinha do artesanato, da costura, eu gostava de colocar, às vezes, até um bordado. Eu faço isso até hoje. Eu coloco um bordado, eu faço uma aplicação de costura. Entendeu? Porque o que importa é o olhar que eu dou para aquela técnica. Entendeu? O cuidado que eu tenho com aquela produção. É isso que é a arte, não o suporte ou o material que é usado. Entendeu? Então eu sempre tive esse olhar em relação a isso. E foi um trabalho meio que de formiguinha mesmo aqui no estado. E quando eu vi que a Carol, ela tinha o mesmo olhar, né, que eu, assim, em relação ao papel machê, que a gente tenta lutar para que o papel machê ele cresça como arte aqui no estado, ou no estado, não, no Brasil. Eu penso dessa mesma forma, entendeu? Que, por exemplo, o papel machê na Argentina, ele é super valorizado, entendeu? O papel machê no México, ele é super valorizado. Sabe? Agora, aqui no Brasil, ainda eu não sei se é porque é uma técnica nova e que era usada simplesmente para dar aula, né, para ser trabalhada com aluno. Então, tanto que as pessoas falam: nossa, eu não sabia que dava para fazer tudo isso com papel machê. É verdade. Entendeu? É. As pessoas falam muito disso. Estão falando para você mostrar o Santo Antônio atrás de você. Tá, ele é muito pesado? O São Francisco. Olha, ele Ah, tem rodinha. tem rodinha, gente. Tem. Deixa eu erguer o celular aqui. Ó, para vocês entenderem o tamanho que ele é. Deixa eu ver onde que ele tá aqui. Aqui. Tamanho Ó, da ele é maior torre. do que. Ó, É ó, grande. eu aqui. Esse é a encomenda, Antônia? É uma encomenda para um centro de referência que vai ter do artesanato aqui no município. Tem o centro de referência já do estado, né, que é lá na Fundação de Cultura,
E a prefeitura está organizando esse centro de referência também aqui do município, entendeu? Que é um Ah, que projeto bom. de uma artesã, que ela criou esse projeto para que fosse criado esse centro de referência do artesanato aqui no estado. E aí ela encomendou essa peça, entendeu? Só que aí ela pediu para eu guardar aqui até eles definirem o. A inauguração, né? Filho ligando. Ah, eu acho que já tá dando um tempinho da nossa live. Acho que o papo foi tão bom que a gente nem viu o É. tempo passar. E o que que Nossa, você faria? nem sei que horas são. Já passou mais de uma hora que a gente está falando. Não, eu acho que eu falo demais também, eu Não, me empolgo. mas eu acho que é porque a gente se empolga. E é muito importante É isso, assim. gostoso, né? É É gostoso falar gostoso. de arte. Eu acho que a gente nunca tinha parado para bater um papo sobre isso, né? Eu acho que Não. foi mais só ali, eu aprendi. E aí essas informações não tinham chegado até mim, mas chegou hoje. E eu acho que todo mundo que está Justamente. assistindo aqui com certeza vai se inspirar em tudo que você falou, Ah, que legal. porque dá para perceber. Espero que aproveitem bastante essa live, essa troca que a gente está tendo, né? Porque e é importante até darem feedback para a gente entender, né? De repente fazer uma futura live em relação a tudo que foi colocado como dúvida, né? Porque a É gente verdade. às vezes acha que a gente está falando uma coisa, e às vezes as pessoas também acabam despertando novas dúvidas, né? Novas Em dúvidas. relação ao artesanato, à arte, ao papel machê. E será que tem alguém que quer deixar alguma pergunta? Mas, Antônia, o que que você falaria para quem está começando, que está encantado pela arte e ainda está um pouco sem saber qual caminho tomar? Olha, o que eu sempre falo para todo mundo, assim, estudar sempre. A gente tem sempre que aproveitar, entendeu? As oportunidades que a gente tem para aprender. Que, assim, a gente que já saiu da faculdade há alguns anos, a gente sabe que a gente está sempre aprendendo coisa nova. Ampliar esse olhar, entendeu? Eu sempre falo que hoje, tanto artista quanto artesão, qualquer outro músico, qualquer pessoa que trabalha com cultura, ela tem que ter um olhar de empreendedorismo para o trabalho dela, entendeu? E esse empreendedorismo, ele requer muita responsabilidade, entendeu? Em termos de comprometimento mesmo com o que você combina com o seu cliente, entendeu? De prazos, de qualidade de trabalho, de cores, até mesmo de cores. Se o artista, se o cliente quer daquela cor, se o cliente quer daquela forma, a gente tentar fazer da melhor forma possível e ver nosso trabalho como artista, como artesão, como uma empresa, entendeu? Porque a gente é uma pequena empresa, né? E hoje a gente tem, assim, várias oportunidades de vender nosso trabalho que antigamente a gente não tinha, né? Hoje em dia, por exemplo, eu já não tenho mais o meu ateliê físico, eu vendo tudo pela internet, eu produzo em casa. E dessa forma a gente acaba atingindo o mundo inteiro, coisa que antigamente a gente não tinha. Hoje a gente tem o Pix, né? Uma forma de pagamento, de recebimento que é muito fácil, muito simples. Tem esses bancos virtuais que é fácil de você gerenciar e organizar o seu dinheiro, né? Então, e até buscar mesmo, se a gente tem dificuldade de saber como montar uma empresa ou como trabalhar com dinheiro, a gente buscar esses pequenos cursos, né, tipo no Sebrae, para que a gente possa organizar mesmo de uma forma empreendedora, né? E tratar o nosso trabalho como algo sério, sabe? Por exemplo, igual eu vi um post seu, assim. Todo aquele cuidado na embalagem, né? Todo aquele Entrega, né? carinho para que você entregue para o cliente, entendeu? Eu sempre, quando eu vou mandar peças para lojistas, eu sempre mando um mimo novo, uma peça nova de brinde para que ele receba, né, em primeira mão aquele produto que eu estou vendendo, que eu comecei a fazer. Então, tudo isso, sabe? Ter esse olhar mais assim,
organizado como uma empresa mesmo, sabe? Porque, infelizmente, aquele artista que ficava preso no ateliê e o cliente ia até ele, isso aí é muito raro hoje em dia, né? Hoje em dia, o artista ele tem que estar nas redes sociais, ele tem que estar nas redes sociais, ele tem que estar em contato, ele tem que, se um cliente manda uma mensagem para ele, ele tem que ter todo aquele cuidado de responder a mensagem, né, de negociar certinho com a pessoa e de cumprir com aquilo que ele negociou, né? É isso. Tivemos uma aula com a Antônia aqui. Antônia, muito Ah, que bom. obrigada. Obrigada a você, Sara. Eu adorei estar participando aqui. Quando você quiser fazer novamente, eu tô aí, tô aceito tranquilamente o convite. Se alguém depois quiser entrar na minha rede social, fazer alguma pergunta para mim, né? Tá livre para isso. Eu adorei. Adorei participar. Primeira live que eu fiz. Ai, que legal! Ai, eu Você vê que eu adorei. demorei para conseguir achar o caminho, né? Não, mas deu certo. Agora para o próximo já vai estar sabendo. Eu acho que as pessoas até vão Ah, ter legal. mais lives. Eu acho que a gente pode bolar algumas coisas assim também. Acho que pode ser interessante para as pessoas. É aquilo que você falou da gente compartilhar o conhecimento, né? Igual você falou Sim. dos cursos que você dava e as pessoas perguntavam se você tinha medo ou não. Mas eu acho que é tão expansivo para você fazer que quanto mais gente fazendo, a gente compartilha esse amor que a gente tem, né? Não, não dá Sim. para guardar só para você, né? Tipo, tem Não. que devolver Sim. para o mundo. E acaba você valoriza um pouco mais a técnica, né? E hoje em dia eu vejo tanta gente produzindo papel machê nas redes sociais que eu fico encantada, né? O quanto existe de possibilidade, né, para as técnicas em si. Mas é E mesmo. eu fico, né? Ó, tá me perguntando qual que é o seu ateliê, ó, o seu Instagram. Eu vou O meu marcar a. Pode falar, é Antônia. O Antônia Hahnemann. Hahnemann, com H. O É com Hahnemann é H. H. Eu N de coloco. navio, E. M de Maria, A. E dois Ns no final. Eu vou marcar ela de novo nos stories. Aí vocês vão nos meus stories e clica Ah, lá no perfil legal. dela para vocês seguirem ela também, viu, gente? Nossa, Antônia, te agradeço demais. Essa semana, não, durante esse mês, eu vou ter mais alguns artistas aqui comigo, se você quiser acompanhar as lives também, Quero para você assistir também. ver outras Quero sim, com trajetórias. certeza. Eu acho que é muito legal a gente criar essa. É como se fosse uma comunidade, né? Onde as pessoas se Sim, conheçam, fazem a mesma sim. coisa, se conhecem, se inspirem. Com certeza, com E aí, certeza. e as redes sociais ajudam muito a gente. E vamos nessa. É. Ah, mas obrigado, obrigado por todo mundo que compareceu aqui, teve a paciência de me ouvir, que eu falo demais. Ah, mas foi ótimo. Obrigada para todo mundo que veio aqui também. A live vai ficar salva, tá, Antônia? Eu vou te mandar o link depois para você enviar para as pessoas que você quiser que assista também. Ah, legal. Tá? E aí, Obrigada. é isso. As pessoas maravilhosas, amei. Tem bastante comentário aqui com o endereço da Antônia, ela já falou. Tá bem difícil ler aqui os comentários. A letra é branca. Foi fantástico. É, eu. Então é isso, gente. Ó, a gente se vê na, no, na próxima sexta. Nessa sexta tem outra pessoa que vai vir. Amanhã eu falo para vocês qual que vai ser está convidado. Eu vou agradecer de novo a Antônia e vamos nos despedir, então. Obrigada, gente. E tchau, tchau. Tchau.